lágrimas que rolam do teu rosto nesse momento, sejam de uma situação que de repente te feriu por dentro e não estavas preparado e por isso queres desanimar. Mas vou te dizer, de todas as palavras que o Senhor te disse, traga memória e haverá de novo esperança pra tua história, porque Ele te sustenta e fará exatamente como prometeu.